gente, bom dia. Aqui no sítio Mamoeiro, velho, já em Pernambuco. Esse é o dia aqui. Meu primo Luiz, né? Fazia desse que eu tinha andado aqui. E a gente chegou, foi cedo, né? Umas voltas por aqui. Inscreva no canal, dê seu joinha. Essa é a vida simples do sertão, né? Do nosso Nordeste, olha aí. Deixa aquele joinha, compartilha. Estamos aqui mostrando a vida simples do nosso sertão nordestino, do nosso povo, né? Como é bom estar no sítio, né? Sentindo o ar puro. Olha essa planta aqui, Luiz, olha só. Olha só que coisa linda, toda florada. Alinhado do papo já essa hora. Deixa aquele joinha aí, vamos compartilhar. Estamos no sítio, né? Sítio Mamoeiro, Verdejante, Pernambuco. Sol já alto, né? Pode ver. Galinha aqui caçando lugar pra pôr, olha só. Isso é bom demais, viu, gente? Ó. A natureza, o sertão. Olha aí, tá vendo? Ei, meu Nordeste, olha aí. Abraço a todos que vão se inscrever no canal. Aqui no sítio. Olha aí. Galinha caipira. Cozinhada, hein? É bom, viu? E o ovinho dele aí, acaba comer. É melhor não. Ovinho batido de galinha de capoeira. É bom pra saúde. Eita. Chibanca de Luiz aqui. Eita, gente. No sítio. Eu peguei na estrada, foi cedo. Olha aí. Cenário do nosso sertão nordestino. Olha o juazeiro aí, ó. Mudando a folha, né? Juazeiro? É. Mudou a folha todinha nessa seca. Opa! Ele botou no sítio, o buzeiro ali já tá florindo. Já tomei café, Maria. Só mais tarde. O Luiz trouxe duas sacolas de pão lá da padaria Nova Opção. Luiz trouxe foi pão do Jardim, tá? Ô, som bonito! Você é calmo. E é brabo. Ei, meu povo, estamos aqui no sítio. Os alunos passando ali para ir para a escola. E a gente tá por cá. É de buzeira aqui, ó. Tá florindo já. Aí, Emily. Emily vai subir ali no ônibus ali para ir para a escola. Esse é o cenário do nosso sertão, gente. Sertão nordestino. Sertão que a gente ama, né? Sítio Mamoeiro. Verdejante, Pernambuco. Aí. Bini já tá ali preparando a carroça para ir pro sítio. Ele vai levando ali é palma, né? Boa vida do sítio, né, gente? Por cá.
caú, sítio Mamoeiro. Olha aí. Esse rapaz aí no nosso sertão. Deixa aquele joinha aí, ó. Deixa aquele like para fortalecer o canal, né? Um abração a todos que me inscrevendo. Aqui é a casa do vaqueiro Mirim, né? Otávio, né? Um rapaz menino de ouro, né? Menino de ouro, trabalhador, novinho, né? Na luta junto com o pai. Um abração aí a Fernando, né? Pai dele. Um vaqueiro considerado. Olha aí. Vou andar por aqui e vou sair ali na frente. Eita, gente, a vida é essa, né? Vida boa tá no sítio, né? Cenário desse é... não tem preço não, né, gente? Olha aí. Estamos aqui. Na casa do meu primo Luiz. Ele saiu, foi ali na padaria, mas volta já. Tudo bem, galinha. Galinha com pinto. E essa galinha só deu um pinto, Maria? Oxa! Pinto sozinho. Isso aí, gente, se inscreva no canal, deixa seu joinha. Deixa eu mostrar. Cabinha aqui do lado. As plantas morreram tudinho aqui, velho. As plantas morreram tudinho. Falta de água, né? A falta de água é grande. Sem chover também, né? Sem chover fica tudo difícil, né? Chiqueirinho aqui das ovelhas de Luiz. Aí era o chiqueiro dos porcos. Tem esterco aqui para plantar. Para planta, né? E é isso, gente. Esse é o cenário do nosso sertão. Daqui a pouco eu vou ali no açude ali. No açude daqui do sítio. Mamoeiro, né? Aqui é a estrada que vai pro açude ali. É isso, gente. Com essas imagens a gente encerra aqui o vídeo. Aqui rapidinho aqui pra gente. Hoje. Mostrar esse sertão pra vocês. Inscreva no canal. Vou deixando aqui. Diminui o vento para ver se eu subo o drone aqui para tirar uma foto aqui para Luiz. Se der certo, aí, com o vento assim não dá não, mas mais tarde vai dar certo. Um abração a todos com Deus e até o próximo vídeo.